Se você se sente cercado pelas trevas e por forças malignas que visam a sua vida, esta oração é a sua arma divina. O inimigo tem conspirado contra você, enviando maldições e olhos maus para destruir o que Deus o abençoou, mas hoje, tudo muda. Clique em gostei agora mesmo se você crê que Deus está prestes a lutar por você neste momento. Cada compartilhamento desta oração é uma alma liberta do cativeiro espiritual. Não guarde esta vitória apenas para você. Enquanto você ora, digite nos comentários: todo o olho mau é cegado pela glória de Deus. Pai Celestial, eu me apresento diante do teu trono de graça com gratidão em meu coração. Senhor, tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus, em quem eu confio. Ao iniciar esta oração, peço que o teu Espírito Santo preencha esta atmosfera e crie um escudo de fogo ao meu redor e de todos os conectados à minha linhagem. Pai, eu declaro que habito no esconderijo do Altíssimo e descanso à sombra do Onipotente. Nenhuma arma forjada contra mim prosperará, e toda língua que se levantar contra mim em juízo será condenada, agora mesmo, no poderoso nome de Jesus. Deus dos exércitos celestiais, eu declaro o Salmo 91 sobre a minha vida. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Eu me posiciono agora mesmo nesse lugar secreto, onde nenhuma maldição pode me encontrar, onde nenhum olho mau pode penetrar, onde nenhuma feitiçaria pode operar. Estou escondido em Cristo, coberto pelo sangue de Jesus e protegido por anjos celestiais. Toda a missão das trevas que visa a minha vida está cancelada agora, pela autoridade que me foi dada em Cristo Jesus. Eu falo diretamente a toda maldição enviada contra mim, eu quebro o seu poder agora, em nome de Jesus. Eu ordeno que toda maldição de pobreza seja destruída. Eu ordeno que toda maldição de doença seja aniquilada. Eu ordeno que toda maldição de fracasso seja desenraizada. Eu ordeno que toda maldição de tormento mental seja silenciada. Eu ordeno que toda maldição geracional fluindo através da minha linhagem seja cortada pelo sangue de Jesus. Toda maldição enviada contra mim é revertida de volta ao remetente, não pelo meu poder, mas pelo sangue de Jesus que fala coisas melhores do que o sangue de Abel. Espírito Santo, revela todo inimigo oculto que conspira contra a minha paz. A palavra diz: certamente ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Eu declaro que toda armadilha preparada para mim é exposta e destruída pelo fogo santo, agora mesmo. Todo laço é quebrado, todo poço cavado para mim se torna um poço para os meus inimigos. Toda rede lançada para capturar as minhas bênçãos é rasgada pelos anjos de Deus. Sou liberto de todo perigo oculto pelo poder no nome de Jesus. Eu declaro que a sua verdade será o meu escudo e broquel. Nenhuma mentira do inimigo pode penetrar a minha mente. Nenhum engano pode criar raiz em meu coração. Toda falsidade enviada para me confundir é dissipada pela luz da verdade de Deus. Eu penso com clareza, eu vejo com clareza, eu ouço com clareza. O espírito de confusão é banido da minha atmosfera, em nome de Jesus. Pai nosso, a tua palavra declara: não terás medo do terror de noite nem da seta que voa de dia. Eu me recuso a viver com medo de maldições, feitiçarias ou olhos maus. Eu rejeito todo espírito de medo que tenta paralisar a minha fé. Eu permaneço firme como um leão, sabendo que maior é aquele que está em mim do que aquele que está no mundo. Toda seta do inimigo voando em minha direção, de dia ou de noite, é interceptada e destruída pelos anjos designados para a minha proteção. Eu oro por proteção divina sobre o meu lar. Nenhum mal entrará na minha morada. Nenhuma maldição afetará a minha família. Eu asperjo o sangue de Jesus sobre os umbrais da minha porta e janelas. Eu declaro que meu lar é um santuário de paz, onde anjos montam guarda e onde a presença de Deus habita continuamente. Todo ataque demoníaco contra o meu lar e minha família é neutralizado pelo poder do Espírito Santo. Senhor, tua palavra promete que 1000 cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Enquanto outros ao meu redor podem estar caindo vítimas de maldições e ataques malignos, eu permaneço protegido por tua mão poderosa. O que derrota os outros não me derrotará. O que destrói os outros não me destruirá. O que derruba os outros não me derrubará.
Sou excepcional por causa da tua graça excepcional sobre a minha vida. Eu declaro que somente com os teus olhos contemplarás, e verás a recompensa dos ímpios. Aqueles que enviaram maldições contra mim, aqueles que me miraram com olhos maus, aqueles que falaram morte sobre a minha vida, eu verei a sua queda, mas permanecerei intocado por seus esquemas. Suas próprias maldições retornam a eles 7 vezes mais. Suas próprias armadilhas os capturam. Suas próprias espadas perfuram seus próprios corações. Não porque eu lhes desejo mal, mas porque tu, ó Deus, és um Deus de justiça que vindica teus filhos. Pai Celestial, eu reivindico a tua promessa de que nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Toda doença enviada para destruir o meu corpo é ordenada a sair agora, em nome de Jesus. Câncer, você não tem lugar no meu corpo. Doença cardíaca, você não é a minha porção. Depressão, você está banida da minha mente. Enfermidade, você não é bem-vinda nos meus ossos. Meu corpo é o templo do Espírito Santo, e eu declaro saúde divina do topo da minha cabeça à sola dos meus pés. Eu oro para que toda maldição de pobreza e falta seja quebrada da minha vida agora mesmo. Eu rejeito o espírito de pobreza. Eu abraço a bênção da abundância. Deus, tu és Jeová Jara, meu provedor, e tu supres todas as minhas necessidades segundo as tuas riquezas em glória, por Cristo Jesus. Eu ordeno que avanços financeiros me localizem agora. Bênçãos inesperadas me encontrem agora. Portas de oportunidade fechadas se abram agora. Promoções atrasadas se manifestem agora. Sou abençoado ao entrar e abençoado ao sair. Senhor, de acordo com a tua palavra, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Agradeço-te pelos anjos que designaste para me proteger. Eu declaro que forças angélicas me cercam por onde quer que eu vá. Eles me protegem nas estradas, eles me guardam durante o sono, eles me acompanham ao trabalho, eles me protegem em lugares públicos. Eles lutam por mim quando não posso lutar por mim mesmo. Eles acampam ao meu redor e me livram de todo o mal. Eu quebro o poder de todo o olho mau enviado para monitorar meu progresso e impedir meu avanço. Eu ordeno cegueira a todo espírito de monitoramento designado contra mim. Eu decreto confusão no acampamento dos meus inimigos. Todo o olho que me vigia para o mal é cegado pela glória de Deus, agora mesmo. Todo o olho mau perde seu poder de observação sobre minha vida, minha família, minhas finanças e meu destino. Pai, tua palavra promete que pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Eu piso sobre todo espírito serpentino enviado para injetar veneno em minha vida. Eu esmago a cabeça de todo leão demoníaco que ruge contra a minha paz. Eu piso em todo espírito de escorpião que tenta picar a minha fé. Debaixo dos meus pés, eles são destruídos pelo teu poder. Eles são derrotados através do teu nome. Eles são expulsos para sempre, no poderoso nome de Jesus. Eu cancelo toda palavra de maldição dita contra mim, seja por inimigos, amigos, familiares ou até mesmo pela minha própria boca. Palavras de fracasso, eu revogo o seu poder. Palavras de doença, eu anulo o seu efeito. Palavras de pobreza, eu apago a sua influência. Palavras de rejeição, eu cancelo o seu impacto. Toda palavra negativa enviada para programar meu futuro para o desastre é deletada do código da minha vida pelo sangue de Jesus. Eu desmantelo todo altar erguido contra mim no reino espiritual. Todo sacerdócio satânico ministrando contra a minha vida, eu o silencio agora. Todo sacrifício oferecido para me derrubar, eu anulo seu efeito pelo sacrifício superior de Jesus Cristo. Todo ritual realizado para enjaular meu destino, eu o declaro nulo e sem efeito. Toda aliança feita com as trevas para limitar meu progresso, eu a quebro permanentemente pelo sangue da aliança eterna. Senhor, tua palavra diz, porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei, pelo em retiro alto, porquanto conheceu o meu nome. Eu coloco meu amor sobre ti agora mesmo, Deus. Eu declaro que conheço o teu nome, Jeová Rafá, meu curador, Jeová Nissi, minha bandeira de vitória, Jeová Shalom, minha paz, Jeová Tzidkenu, minha justiça.
Porque eu conheço o teu nome, tu me livras de toda maldição e me colocas em alto retiro, acima dos meus inimigos. Eu oro contra todo espírito de bloqueio e barreira. Todo muro invisível construído para conter meu progresso, eu te ordeno que desmorone agora, pelo poder do Espírito Santo. Todo embargo espiritual colocado sobre as minhas bênçãos, eu o levanto agora, pela autoridade no nome de Jesus. Todo pacote divino mantido como refém no reino espiritual, eu ordeno sua liberação imediata. Anjos de Deus, avancem e recuperem tudo o que foi roubado de mim. Pai, tua promessa continua, ele me invocará, e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia, dela o retirarei, e o glorificarei. Eu estou te invocando agora, Senhor. Responde-me dos céus. Esteja comigo nesta angústia. Livra-me destes ataques. Honra-me diante dos meus inimigos. Que aqueles que disseram que eu fracassaria vejam a tua glória sobre a minha vida. Que aqueles que zombaram da minha fé testemunhem a tua intervenção sobrenatural. Que aqueles que me amaldiçoaram me vejam abençoado além da medida. Eu falo a toda montanha de oposição em minha vida, seja removida e lançada ao mar. Eu falo a toda porta fechada, abra-se pelo fogo. Eu falo a todo muro de Jericó cercando minhas vitórias, caia por terra. Eu falo ao mar vermelho da impossibilidade diante de mim, parta-se ao meio. Nada pode parar o que Deus ordenou para a minha vida. Nenhuma maldição pode reverter o que Deus abençoou. Nenhum olho mau pode destruir o que Deus construiu. Senhor, quebra a espinha dorsal dos problemas persistentes em minha vida. Aquelas questões teimosas que se recusaram a sair, apesar das orações anteriores, eu ordeno que suas raízes sejam expostas e destruídas agora. Toda fortaleza construída pelo inimigo em qualquer área da minha vida, eu a demoli agora com as armas espirituais da minha guerra. Todo muro fortificado de resistência, eu o derrubo pelo brado de louvor e pela explosão de adoração. Eu cancelo toda marca maligna colocada sobre mim que me torna atraente para maldições. Toda tatuagem espiritual projetada para me tornar reconhecível por forças demoníacas, eu a apago pelo sangue de Jesus. Toda vestimenta invisível de aflição colocada sobre mim no mundo dos sonhos, eu a rasgo e queimo pelo fogo. Eu visto a veste de louvor, o manto da justiça e a capa de zelo. Sou marcado apenas pelo selo do Espírito Santo e pelo sangue do Cordeiro. Pai Celestial, eu oro contra todo manipulador de sonhos e assassino noturno. Todo ataque lançado contra mim durante o sono é neutralizado pelo sangue de Jesus. Todo pesadelo recorrente programado para instilar medo é cancelado. Toda impureza sexual introduzida através dos sonhos é purgada do meu subconsciente. Eu declaro que, quando durmo, meu espírito comunga com Deus. Meus sonhos são proféticos e minhas estações noturnas trazem revelação divina. Eu quebro o poder das palavras de maldição ditas no meu nascimento, durante a minha infância, no meu casamento, no meu local de trabalho ou no meu ministério. Palavras têm poder criativo, mas nenhuma palavra negativa criará a minha realidade. Somente a palavra de Deus molda o meu destino. Somente os pronunciamentos divinos determinam o meu futuro. Eu rejeito e renuncio a todo pronunciamento maligno feito sobre a minha vida, e abraço o bom relatório do Senhor. De acordo com o Salmo 91, fartá-lo-ei com longura de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Eu rejeito toda missão de morte prematura. Eu cancelo todo encontro com a sepultura antes do meu tempo determinado. Eu não morrerei, mas viverei para declarar as obras do Senhor na terra dos viventes. Meus dias são como os dias do céu sobre a terra. Serei satisfeito com longa vida. Verei os filhos dos meus filhos. Testemunharei o cumprimento de cada promessa divina falada sobre a minha vida. Pai, eu oro contra o espírito de ciclos e padrões repetitivos. Toda maldição de quase lá é quebrada. Todo ciclo de quase vitória é terminado. Todo padrão de 2 passos para frente, 3 para trás, termina hoje. Eu avanço somente. Eu progrido somente. O que parou meus pais não me parará. O que impediu as gerações anteriores não me impedirá. Eu sou aquele que se liberta das limitações geracionais.
Eu oro contra a maldição de associações erradas e matadores de destino. Toda Dalila designada para descobrir o segredo da minha força e cortá-la, seja exposta e removida da minha vida agora. Todo Judas comendo à minha mesa, mas tramando a minha queda, seja revelado e separado de mim. Todo lobo em pele de cordeiro enviado para se infiltrar no meu círculo, seja desmascarado e expulso. Estou cercado apenas por ajudantes de destino e conexões divinas. Senhor, neutraliza o efeito de todo objeto amaldiçoado em minha posse, adquirido consciente ou inconscientemente. Qualquer presente dado a mim com maldições ocultas, perca o seu poder agora. Qualquer item em minha casa servindo como ponto de contato para o mal, seja exposto e removido. Qualquer lembrança de um lugar ímpio servindo como um altar demoníaco, seja tornada impotente. Meu ambiente é purificado pelo fogo de Deus. Minhas posses são purificadas pelo sangue de Jesus. Eu quebro toda maldição de rejeição e abandono. O espírito que faz as pessoas me deixarem no ponto da minha vitória é banido da minha vida. A força que faz os ajudantes se esquecerem de mim quando deveriam se lembrar é destruída. Eu declaro que sou lembrado para o bem. Sou favorecido por Deus e pelos homens. Sou necessário demais para ser ignorado. Sou valioso demais para ser esquecido. Conexões divinas me localizam agora, em nome de Jesus. Pai, de acordo com a tua palavra, porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Eu coloco meu amor sobre ti acima de tudo. Tu és meu primeiro amor, minha maior prioridade, meu maior desejo. Eu te amo com todo o meu coração, com toda a minha alma, com toda a minha mente e com toda a minha força. E porque meu amor está posto em ti, eu espero a tua libertação divina de toda maldição, todo o olho mau, toda operação de feitiçaria e todo ataque espiritual. Eu ordeno que toda plantação maligna em meu corpo seja desenraizada agora, pelo poder no sangue de Jesus. Todo crescimento estranho, seque e morra. Todo depósito estranho, dissolva-se e seja expelido. Todo veneno espiritual, seja neutralizado. Todo vírus demoníaco, seja destruído. Meu corpo rejeita tudo o que Deus não plantou. Meu sistema expele todo agente de enfermidade. Sou curado pelas chagas de Jesus. Senhor, quebra toda maldição de atraso e instabilidade matrimonial. Todo altar que luta contra o meu destino conjugal, eu o demoli agora. Todo cônjuge espiritual ou marido, esposa das águas que reivindica posse sobre mim, eu me divorcio de você permanentemente pelo sangue de Jesus. Todo véu maligno cobrindo meu rosto e impedindo meu cônjuge divino de me reconhecer, pegue fogo agora. Eu declaro que meu casamento virá no tempo certo, com a pessoa certa e para o propósito certo. Eu anulo toda maldição de fracasso acadêmico e bloqueio mental. Todo espírito de confusão que ataca quando estudo ou faço exames, eu te prendo agora. Toda força que me faz esquecer o que aprendi quando preciso me lembrar, eu te repreendo pelo fogo. Eu declaro que tenho a mente de Cristo. Sou excelente em tudo o que faço. Sou cabeça e não cauda. Estou por cima e não por baixo. Eu me sobressaio entre meus pares pela sabedoria de Deus. Pai, destrói toda maldição de fracasso nos negócios e estagnação na carreira. Todo poder que faz os negócios entrarem em colapso quando estão prestes a florescer, eu quebro sua influência sobre o meu empreendimento. Toda força que produz trabalho duro e improdutivo e labor sem lucro, sua missão sobre minha carreira está encerrada. Eu declaro crescimento sem precedentes. Eu declaro a expansão incomum. Eu declaro promoção sobrenatural. Meu negócio floresce como a palmeira. Minha carreira avança como o romper da aurora. Eu falo contra as maldições territoriais que afetam o lugar onde vivo. Toda a história sombria associada à minha terra, seu efeito sobre minha vida é anulado. Todo o derramamento de sangue que fala contra minha morada, você é silenciado pelo sangue superior de Jesus. Toda a dedicação da minha cidade à idolatria, sua influência é quebrada pela minha presença como sal e luz. Eu santifico meu território por decreto profético. Eu purifico meu ambiente por declaração apostólica. Minha morada é terra abençoada. Pai Celestial,
Que o fogo de Deus queime até as cinzas toda a veste de vergonha e opróbrio colocada sobre mim. Eu me recuso a usar o manto da desonra. Eu rejeito a cobertura da desgraça. Eu rasgo o manto da zombaria. Em vez disso, eu visto a veste de louvor, o manto da justiça, a capa de zelo e a bela vestimenta da salvação. Estou vestido de dignidade. Estou envolto em honra. Estou vestido para a distinção. A vergonha não é a minha porção, em nome de Jesus. Eu oro contra a maldição do fracasso à beira dos milagres. O espírito que faz o mar vermelho se fechar novamente bem quando estou prestes a atravessar é banido da minha vida. O poder que faz o Jordão transbordar suas margens bem quando estou prestes a entrar na minha terra prometida é repreendido. Eu declaro que não apenas começarei bem, mas terminarei bem. Não apenas começarei forte, mas terminarei mais forte. O que Deus começou em minha vida, Ele levará à conclusão. Senhor, de acordo com o Salmo 91:13, pisarás o leão e a cobra. Eu piso sobre todo espírito serpentino que opera no meu local de trabalho, no meu ambiente de negócios, no meu ministério ou na minha casa. Todo espírito de cobra instando veneno em meus relacionamentos é esmagado sob meus pés. Todo espírito de leão rugindo para intimidar minha fé é derrotado pelo leão da tribo de Judá. Eu ando em domínio sobre todo o poder do inimigo. Eu silencio toda voz que fala contrário à voz de Deus sobre a minha vida. Quando Deus diz sim, nenhum demoníaco pode dizer não. Quando o céu declara aprovado, nenhum inferno pode carimbu rejeitado. Quando o Senhor pronuncia abençoado, nenhuma maldição pode pronunciar amaldiçoado. A voz do Senhor silencia todas as vozes contrárias. O decreto do céu anula todos os decretos opostos. O conselho de Deus permanece, apesar de todos os conselhos contraditórios. Pai, que toda mão maligna estendida em minha direção para lançar feitiços ou liberar maldições seque imediatamente, como a mão de Jeroboão. Que toda língua que profere encantamentos contra mim se apegue ao céu da boca. Que todo olho que projeta flechas malignas em minha direção seja cegado pela tua glória. Que todo pé que corre para altares malignos em meu nome seja aleijado pelo teu poder. Aqueles que cavam covas para mim cairão nelas. Aqueles que rolam pedras contra mim terão essas pedras rolando de volta sobre eles. Eu ordeno a liberação de tudo o que foi retido de mim por manipulações de feitiçaria. Minhas bênçãos atrasadas, sejam liberadas agora. Minhas vitórias capturadas, sejam liberadas agora. Minhas oportunidades roubadas, sejam restauradas agora. Meus favores desviados, retornem para mim agora. Tudo o que deveria ter sido meu, mas foi sequestrado por tecnologias espirituais malignas, eu os retomo 7 vezes mais, no poderoso nome de Jesus. Senhor, quebra a maldição de batalhas constantes e lutas sem fim. Eu me recuso a passar minha vida inteira lutando. Eu rejeito a guerra perpétua como minha porção. Após esta batalha, eu entro no meu descanso. Após esta luta, eu desfruto da minha vitória. O Deus que dá poder para vencer batalhas também dá paz após a vitória. Eu declaro o fim da era de lutas intermináveis. Eu entro em uma estação de descanso por todos os lados. Eu entro na terra prometida de paz e prosperidade. Eu torno impotente toda maldição enviada através de comida, bebida, presentes ou canais aparentemente inocentes. O que foi destinado a me prejudicar se vira para me abençoar. O que foi projetado para me envenenar se torna meu remédio. O que foi pretendido para me destruir se torna meu degrau. Como Daniel na Babilonia, sou preservado mesmo em meio à contaminação. Como Sadraque, Mesaque e Abednego, eu saio do fogo sem sequer o cheiro de fumaça. Pai Celestial, neutraliza o efeito de toda mensagem maligna enviada para o meu telefone, e-mail ou redes sociais com maldições ocultas ou links demoníacos. Os portões digitais da minha vida são guardados por anjos. As portas eletrônicas para o meu espírito são protegidas pelo sangue. Nenhuma arma forjada contra mim no reino digital prosperará. Nenhuma maldição transmitida através da tecnologia moderna terá efeito. Estou selado e seguro pelo Espírito Santo, mesmo no ciberespaço.
Eu oro contra o espírito da síndrome do quase sucesso. O poder que me torna quase bem-sucedido, mas nunca totalmente bem-sucedido, é destruído agora. A força que me permite ver minha vitória, mas nunca alcançá-la, é banida para sempre. Eu não apenas persigo o sucesso, eu o alcanço. Eu não apenas me aproximo da vitória, eu a apreendo. Eu não apenas chego perto do meu milagre, eu o possuo plenamente. Chega de quase lá. Eu chego ao meu destino. Eu atinjo meu objetivo. Eu cumpro meu destino. Senhor, de acordo com a tua palavra no Salmo 91:14, porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei, pelo-o em retiro alto, porquanto conheceu o meu nome. Eu coloco meu amor sobre ti agora. Eu conheço teu nome como libertador, redentor, salvador, curador, provedor e protetor. Portanto, coloca-me em alto retiro, acima do alcance das maldições. Posiciona-me além do alcance dos olhos maus. Coloca-me onde meus inimigos não podem me localizar. Esconde-me onde os agentes das trevas podem me encontrar. Eu ordeno que todo altar maligno erguido contra mim pegue fogo e queime até as cinzas agora. Todo sacerdote satânico ministrando contra a minha vida em altares malignos seja atingido com confusão. Todo sacrifício oferecido para patrocinar a aflição em minha vida seja rejeitado e devolvido ao remetente. Todo sangue falando contra mim de altares demoníacos seja silenciado pelo sangue de Jesus, que fala coisas melhores. Eu erijo um altar superior ao Senhor, e meu altar consome todo altar contrário. Pai, destrói a maldição do trabalho duro sem lucro e dos esforços infrutíferos. Eu me recuso a estar ocupado sem produtividade. Eu rejeito atividade sem realização. Eu renuncio ao movimento sem progresso. A partir de hoje, meu suor produz resultados doces. Meu trabalho produz colheitas dignas. Meus esforços geram frutos tangíveis. Eu declaro o fim de trabalhar como um elefante, mas comer como uma formiga. Minha recompensa é proporcional ao meu trabalho e até o excede pela graça. Eu quebro o poder de toda palavra dita para limitar meu destino. Profecias negativas pronunciadas sobre minha vida, sejam anuladas agora. Predições malignas declaradas sobre meu futuro, sejam canceladas agora. Mensagens divinatórias contrárias, faladas para desviar meu caminho do propósito de Deus, sejam invalidadas agora. Nenhuma palavra, senão a palavra de Deus, determina meu destino. Nenhuma profecia, senão a profecia divina, molda meu destino. Nenhuma previsão, senão a previsão celestial, influencia meu futuro. Senhor, neutraliza o efeito de cada flecha do olho mau disparada contra mim ou qualquer membro da minha família. Flechas malignas disparadas contra meu casamento, caiam e errem o alvo. Flechas malignas apontadas para meus filhos, retornem ao remetente agora. Flechas malignas direcionadas à minha saúde, minhas finanças, meu ministério ou meu propósito, sejam interceptadas pelo escudo da fé. Nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Nenhuma flecha que voa de dia me atingirá. Nenhum olho mau penetrará a cobertura do sangue sobre a minha vida. Eu oro contra toda maldição de decepção e coração partido. O espírito que faz as pessoas prometerem e me falharem é banido da minha vida. O poder que transforma amigos em inimigos e ajudantes em obstáculos é amarrado expulso. Eu atraio apenas relacionamentos genuínos. Eu me conecto apenas com associados leais. Eu me uno apenas a aliados fiéis. Decepção não é minha porção. Traição não é minha experiência. Abandono não é minha história. Pai, de acordo com o Salmo 91:15, Ele me invocará, e eu lhe responderei, estarei com Ele na angústia, dela o retirarei, e o glorificarei. Eu estou te invocando agora. Responde-me rapidamente. Esteja comigo nesta angústia. Livra-me destes ataques. Honra-me diante dos meus inimigos. Que aqueles que disseram que eu não conseguiria vejam a glória de Deus sobre a minha vida. Que aqueles que se alegraram com a minha queda testemunhem a minha ascensão sobrenatural. Que aqueles que me descartaram contemplem meu retorno divino.
Eu quebro a maldição de doenças crônicas e desafios de saúde persistentes. Toda doença incurável em meu corpo, receba sua cura agora. Toda enfermidade teimosa em meu sistema, curve-se ao nome de Jesus agora. Todo problema de saúde recorrente, sua raiz é destruída agora. Sou curado do topo da minha cabeça à sola dos meus pés. Cada célula, cada tecido, cada órgão, cada sistema em meu corpo funciona perfeitamente como Deus projetou. Saúde divina é minha porção. Vitalidade sobrenatural é minha herança. Senhor, quebra a maldição da dificuldade financeira e da falta persistente. Eu rejeito a pobreza como minha identidade. Eu recuso a escassez como minha realidade. Eu repreendo a insuficiência como minha história. O espírito de Mamon não tem poder sobre minhas finanças. O jugo da dívida é quebrado dos meus ombros. As correntes da falta são despedaçadas das minhas mãos. Eu ando em abundância. Eu vivo em prosperidade. Eu funciono em superávit. Meu Deus supre todas as minhas necessidades segundo as suas riquezas em glória, por Cristo Jesus. Eu anulo os efeitos de todo pronunciamento maligno feito no meu nascimento, durante minha cerimônia de nomeação, em reuniões de família ou em festas comunitárias. Palavras têm poder, mas nenhuma palavra negativa moldará meu destino. Nenhuma declaração maligna determinará meu destino. Nenhum pronunciamento contrário ditará meu progresso. Somente o que Deus disse sobre mim permanece. Somente as declarações divinas sobre minha vida permanecem. Somente os pronunciamentos celestiais sobre meu destino prevalecem. Pai, destrói todo jugo de atraso e estagnação. Eu me recuso a permanecer no mesmo lugar. Eu rejeito movimento sem avanço. Eu renuncio à atividade sem progresso. Toda força que me mantém preso a um nível de vida, eu quebro seu poder agora pela unção do Espírito Santo. A unção que quebra o jugo me liberta para avançar. O poder que remove o fardo me impulsiona para alturas maiores. Eu avanço. Eu progrido. Eu sigo em frente. Chega de atraso. Chega de estagnação. Chega de limitação. Eu falo contra a maldição de decisões erradas e erros custosos. O espírito que me faz escolher o errado em vez do certo, selecionar o amargo em vez do doce, preferir a escuridão em vez da luz, é banido da minha mente. Eu recebo a mente de Cristo. Eu ando em sabedoria divina. Eu opero em discernimento celestial. Minhas escolhas se alinham com a vontade de Deus. Minhas decisões se sincronizam com o propósito divino. Minhas seleções se harmonizam com os planos eternos. Eu escolho certo. Eu decido bem. Eu seleciono sabiamente. Senhor, de acordo com a tua palavra no Salmo 91:16, fartá-lo-ei com longura de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Eu rejeito toda a sentença de morte pronunciada sobre mim. Eu cancelo toda a perdição maligna sobre minha vida. Eu anulo todo relatório médico contrário sobre minha saúde. Eu viverei e não morrerei para declarar as obras do Senhor na terra dos viventes. Morte, onde está o teu aguilhão? Sepultura, onde está a tua vitória? Eu não morrerei antes do meu tempo. Não deixarei esta terra até ter cumprido o propósito de Deus para minha vida. Eu quebro o poder de toda maldição herdada que flui através da minha linhagem. Maldições geracionais de pobreza, sejam quebradas agora. Maldições ancestrais de morte prematura, sejam destruídas agora. Maldições familiares de doença mental, sejam despedaçadas agora. Maldições de linhagem de divórcio e fracasso matrimonial, sejam anuladas agora. O que atormentou meus pais não me atormentará. O que afligiu minhas mães não me afligirá. A iniquidade dos pais não será visitada sobre esta geração. Sou redimido da maldição pelo sangue de Jesus. Pai, neutraliza o efeito de todo o olho mau que monitora meu progresso para impedir meu avanço. Eu ordeno cegueira a todo espírito de monitoramento designado contra mim. Eu decreto confusão no acampamento dos meus inimigos.
Todo o olho que me vigia para o mal é cegado pela glória de Deus agora. Todo olho mau perde seu poder de observação sobre minha vida, minha família, minhas finanças e meu destino. Eu me movo sob cobertura divina. Eu avanço sob proteção celestial. Eu progrido sob segurança angelical. Eu oro contra o espírito do fracasso à beira da vitória. O poder que faz o mar vermelho se fechar novamente bem quando estou prestes a atravessar é banido da minha vida. A força que faz o Jordão transbordar suas margens bem quando estou prestes a entrar na minha terra prometida é repreendida. Eu declaro que não apenas começarei bem, mas terminarei bem. Não apenas começarei forte, mas terminarei mais forte. O que Deus começou em minha vida, Ele levará a uma conclusão gloriosa. Senhor, quebra a maldição da rejeição e do abandono. O espírito que faz as pessoas me deixarem no ponto da minha vitória é banido da minha vida. A força que faz os ajudantes se esquecerem de mim quando deveriam se lembrar é destruída. Eu declaro que sou lembrado para o bem. Sou favorecido por Deus e pelos homens. Sou necessário demais para ser ignorado. Sou valioso demais para ser esquecido. Conexões divinas me localizam agora, em nome de Jesus. Eu cancelo o efeito de todo sonho mau que se manifesta em minha vida física. Sonhos de morte, sejam anulados. Sonhos de fracasso, sejam invalidados. Sonhos de perda, sejam terminados. Sonhos de rebaixamento, sejam abortados. Sonhos de acidentes, sejam cancelados. Nenhum sonho negativo se tornará a minha realidade. Nenhuma visão noturna maligna se manifestará na minha experiência diurna. Meus sonhos são proféticos. Minhas estações noturnas são estações de revelação divina. Meu sono traz renovo sobrenatural e downloads celestiais. Pai, destrói toda marca de rejeição colocada sobre a minha vida. Todo sinal invisível que faz as pessoas não gostarem de mim sem motivo, seja apagado pelo sangue de Jesus. Todo odor espiritual que faz as pessoas me evitarem, seja removido pela fragrância de Cristo. Toda aura de fracasso cercando minha vida, seja substituída pela glória de Deus. Sou aceito no amado. Sou abraçado pelo favor divino. Sou cercado de boa vontade. Eu atraio atenção positiva. Eu atraio relacionamentos benéficos. Eu quebro o poder de toda palavra de maldição dita contra mim, seja por inimigos, amigos, familiares ou até mesmo pela minha própria boca. Palavras de fracasso, eu revogo seu poder. Palavras de doença, eu anulo seu efeito. Palavras de pobreza, eu apago sua influência. Palavras de rejeição, eu cancelo seu impacto. Toda palavra negativa enviada para programar meu futuro para o desastre é deletada do código da minha vida pelo sangue de Jesus. Somente as palavras alinhadas com a palavra de Deus a meu respeito permanecerão. Senhor, de acordo com o Salmo 91, 11, 12, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Agradeço-te pelos anjos que designaste para me proteger. Eu declaro que forças angélicas me cercam por onde quer que eu vá. Eles me protegem nas estradas. Eles me guardam durante o sono. Eles me acompanham ao trabalho. Eles me protegem em lugares públicos. Eles lutam por mim quando não posso lutar por mim mesmo. Eles acampam ao meu redor e me livram de todo o mal. Eu desmantelo todo altar erguido contra mim no reino espiritual. Todo sacerdócio satânico ministrando contra a minha vida, eu o silencio agora. Todo sacrifício oferecido para me derrubar, eu anulo seu efeito pelo sacrifício superior de Jesus Cristo. Todo ritual realizado para enjaular meu destino, eu o declaro nulo e sem efeito. Toda aliança feita com as trevas para limitar meu progresso, eu a quebro permanentemente pelo sangue da aliança eterna. Todo sacerdote maligno designado contra mim cai sem poder agora. Pai, quebra a maldição de conflitos constantes e contendas sem fim. Eu me recuso a passar a minha vida inteira lutando batalhas. Eu rejeito a guerra perpétua como minha porção. Após esta batalha, eu entro no meu descanso.
Após esta luta, eu desfruto da minha vitória. O Deus que dá poder para vencer batalhas também dá paz após a vitória. Eu declaro o fim da era de lutas intermináveis. Eu entro em uma estação de descanso por todos os lados. Eu entro na terra prometida de paz e prosperidade. Shalom se torna minha experiência diária. Eu oro contra todo espírito de bloqueio e barreira. Todo muro invisível construído para conter meu progresso, eu te ordeno que desmorone agora, pelo poder do Espírito Santo. Todo embargo espiritual colocado sobre as minhas bênçãos, eu o levanto agora, pela autoridade no nome de Jesus. Todo pacote divino mantido como refém no reino espiritual, eu ordeno sua liberação imediata. Anjos de Deus, avancem e recuperem tudo o que foi roubado de mim. Chega de bloqueios. Chega de barreiras. Chega de limitações. Senhor, neutraliza o efeito de todo objeto amaldiçoado em minha posse, adquirido consciente ou inconscientemente. Qualquer presente dado a mim com maldições ocultas, perca seu poder agora. Qualquer item em minha casa servindo como ponto de contato para o mal, seja exposto e removido. Qualquer lembrança de um lugar ímpio servindo como um altar demoníaco, seja tornada impotente. Meu ambiente é purificado pelo fogo de Deus. Minhas posses são purificadas pelo sangue de Jesus. Tudo ao meu redor irradia a glória de Deus. Eu quebro a maldição de atraso e instabilidade matrimonial. Todo altar que luta contra o meu destino conjugal, eu o demoli agora. Todo cônjuge espiritual ou marido, esposa das águas que reivindica posse sobre mim, eu me divorcio de você permanentemente pelo sangue de Jesus. Todo véu maligno cobrindo meu rosto e impedindo meu cônjuge divino de me reconhecer, pegue fogo agora. Eu declaro que meu casamento virá no tempo certo, com a pessoa certa e para o propósito certo. Meu lar será um pequeno céu na terra. Pai, destrói o poder de toda língua maligna que fala contra o meu progresso. Toda língua que se levanta contra mim em juízo é condenada agora. Toda boca que pronuncia o mal sobre a minha vida é silenciada agora. Todo lábio que profere encantamentos contra o meu destino é selado agora. Nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Nenhuma língua que se levantar contra mim prevalecerá. Nenhuma palavra contrária ao propósito de Deus para minha vida se concretizará. O conselho do Senhor, somente Ele, permanecerá em minha vida. Eu ordeno a liberação de tudo o que foi retido de mim por manipulações de feitiçaria. Minhas bênçãos atrasadas, sejam liberadas agora. Minhas vitórias capturadas, sejam liberadas agora. Minhas oportunidades roubadas, sejam restauradas agora. Meus favores desviados, retornem para mim agora. Tudo o que deveria ter sido meu, mas foi sequestrado por tecnologias espirituais malignas, eu os retomo 7 vezes mais, no poderoso nome de Jesus. Esta é a minha estação de restauração sobrenatural e recuperação divina. Senhor, quebra a maldição dos esforços infrutíferos e recursos desperdiçados. Eu me recuso a investir sem retorno. Eu rejeito trabalhar sem recompensa. Eu renuncio a semear sem colher. Toda força que causa buracos em meus bolsos é destruída agora. Todo poder que faz minha panela de farinha se esvaziar é banido agora. Todo espírito que faz minha botija de azeite falhar é amarrado agora. Eu declaro multiplicação sobrenatural. Eu proclamo aumento abundante. Eu anuncio colheita transbordante. O pão que lanço sobre as águas retorna para mim depois de muitos dias. Eu falo contra a maldição da má sorte e do infortúnio. O espírito que faz coisas boas se tornarem ruins em minhas mãos é expulso agora. O poder que faz a doçura se tornar amargura em minha boca é amarrado agora. A força que transforma minhas bênçãos em fardos é destruída agora. A partir de hoje, eu ando em favor divino. Eu opero em fortuna celestial. Eu funciono com sorte sobrenatural. O que outros lutam para conseguir vem a mim com facilidade. O que outros batalham para alcançar me localiza sem stress. A graça me distingue da multidão. Pai, de acordo com o Salmo 91, 5, 6, não terás medo do terror de noite nem da seta que voa de dia,
nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Eu me recuso a viver com medo de maldições, feitiçarias ou olhos maus. Eu rejeito todo espírito de medo que tenta paralisar minha fé. Eu permaneço firme como um leão, sabendo que maior é aquele que está em mim do que aquele que está no mundo. Toda seta do inimigo voando em minha direção, de dia ou de noite, é interceptada e destruída pelos anjos designados para minha proteção. Eu anulo os efeitos de todo pronunciamento maligno feito no meu nascimento, durante minha cerimônia de nomeação, em reuniões de família ou em festas comunitárias. Palavras têm poder, mas nenhuma palavra negativa moldará meu destino. Nenhuma declaração maligna determinará meu destino. Nenhum pronunciamento contrário ditará meu progresso. Somente o que Deus disse sobre mim permanece. Somente as declarações divinas sobre minha vida permanecem. Somente os pronunciamentos celestiais sobre meu destino prevalecem. Eu sou quem Deus diz que eu sou. Senhor, quebra a maldição de altos e baixos, de experiências de sobe e desce. Eu recuso a vida de montanha-russa como minha porção. Eu rejeito o padrão de promoção seguida de rebaixamento. Eu renuncio ao ciclo de vitória seguido de queda. Meu caminho é como a luz da aurora, que brilha mais e mais até ser dia perfeito. Eu vou de força em força. Eu me movo de glória em glória. Eu avanço de fé em fé. Chega de altos e baixos. Chega de entrar e sair. Chega de ir e vir. Eu avanço somente para frente e somente para cima. Eu oro contra todo espírito de fracasso repetitivo e decepção recorrente. O poder que me faz falhar no mesmo exame repetidamente é destruído agora. A força que me faz perder a mesma oportunidade várias vezes é banida agora. O espírito que faz o mesmo problema retornar à minha vida ciclicamente é amarrado e expulso agora. Eu me liberto do ciclo de fracasso repetido. Eu escapo do padrão de decepção recorrente. Sou liberto da armadilha de retrocessos cíclicos. Pai, destrói a maldição do trabalho duro sem lucro e dos esforços infrutíferos. Eu me recuso a estar ocupado sem produtividade. Eu rejeito atividade sem realização. Eu renuncio ao movimento sem progresso. A partir de hoje, meu suor produz resultados doces. Meu trabalho produz colheitas dignas. Meus esforços geram frutos tangíveis. Eu declaro o fim de trabalhar como um elefante, mas comer como uma formiga. Minha recompensa é proporcional ao meu trabalho e até o excede pela graça. A bênção do Senhor enriquece e não acrescenta dores. Eu quebro o poder de todo homem forte designado para resistir às minhas orações e bloquear minhas bênçãos. Como o príncipe da Pérsia que resistiu às orações de Daniel, todo espírito territorial designado contra mim é derrotado agora pelo arcanjo Miguel e as hostes do céu. Todo homem forte guardando minhas bênçãos roubadas é amarrado e sua casa é saqueada. Todo porteiro bloqueando meu acesso às provisões divinas é removido. Minhas orações chegam ao céu rapidamente. Minhas respostas retornam à terra prontamente. Minhas bênçãos me localizam com precisão. Senhor, neutraliza o efeito de todo o olho mau que monitora meu progresso para impedir meu avanço. Eu ordeno cegueira a todo espírito de monitoramento designado contra mim. Eu decreto confusão no acampamento dos meus inimigos. Todo o olho que me vigia para o mal é cegado pela glória de Deus agora. Todo o olho mau perde seu poder de observação sobre minha vida, minha família, minhas finanças e meu destino. Eu me movo sob cobertura divina. Eu avanço sob proteção celestial. Eu progrido sob segurança angelical. Nenhum olho mau pode rastrear meus movimentos. Eu oro contra todo espírito de fracasso à beira dos milagres. O espírito que faz o mar vermelho se fechar novamente bem quando estou prestes a atravessar é banido da minha vida. O poder que faz o Jordão transbordar suas margens bem quando estou prestes a entrar na minha terra prometida é repreendido. Eu declaro que não apenas começarei bem, mas terminarei bem. Não apenas começarei forte, mas terminarei mais forte. O que Deus começou em minha vida, Ele levará a uma conclusão gloriosa. Eu sou um finalizador.
Pai, de acordo com o Salmo 91, 7, 8, 1000 cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás, e verás a recompensa dos ímpios. Enquanto outros ao meu redor podem estar caindo vítimas de maldições e ataques malignos, eu permaneço protegido por tua mão poderosa. O que derrota os outros não me derrotará. O que destrói os outros não me destruirá. O que derruba os outros não me derrubará. Sou excepcional por causa da tua graça excepcional sobre a minha vida. Eu quebro a maldição de relacionamentos errados e matadores de destino. Toda Dalila designada para descobrir o segredo da minha força e cortá-la, seja exposta e removida da minha vida agora. Todo Judas comendo à minha mesa, mas tramando a minha queda, seja revelado e separado de mim. Todo lobo em pele de cordeiro enviado para se infiltrar no meu círculo, seja desmascarado e expulso. Estou cercado apenas por ajudantes de destino e conexões divinas. Meus relacionamentos aceleram meu progresso. Minhas associações aprimoram meu avanço. Senhor, destrói todo fundamento legal que dá poder às maldições em minha vida. Todo pecado conhecido e desconhecido servindo como uma porta aberta para o inimigo, eu me arrependo dele agora e fecho essa porta pelo sangue de Jesus. Todo laço de alma maligno que me conecta a pessoas ou lugares ímpios, eu o corto agora pela espada do Espírito. Toda aliança profana que me prende a entidades demoníacas, eu a quebro agora pelo poder da cruz. Todo compromisso geracional que capacita maldições ancestrais, eu cancelo seu efeito agora pelo sacrifício de Cristo. Eu anulo o poder de toda palavra de maldição dita por figuras de autoridade em minha vida, pais, professores, líderes religiosos, empregadores ou funcionários do governo. Suas palavras têm poder, mas quando contrárias à palavra de Deus, seu efeito é neutralizado pela autoridade superior do céu. Nenhuma previsão negativa de um professor limita meu sucesso acadêmico. Nenhum pronunciamento doloroso de um pai determina meu destino. Nenhuma avaliação restritiva de um chefe limita meu avanço na carreira. Nenhuma profecia desanimadora de um profeta dita meu futuro. Pai, quebra a maldição da fadiga crônica e da fraqueza inexplicável. Todo espírito que drena minha energia é amarrado e expulso agora. Todo poder que suga minha força é banido agora. Toda força que esgota minha vitalidade é destruída agora. Eu recebo força sobrenatural. Eu ando com energia divina. Eu funciono com vigor celestial. Como a águia, eu renovo minhas forças. Como Moisés aos 120, minha força natural não diminui. Como Caleb aos 85, sou tão forte quanto era aos 40. Força e honra são minhas vestes. Eu oro contra a maldição da confusão e da memória fraca. Todo espírito de confusão atacando minha mente é amarrado e expulso agora. Todo poder que causa perda de memória durante momentos críticos é banido agora. Toda força que bloqueia minha clareza mental é destruída agora. Eu tenho a mente de Cristo. Meu pensamento é claro. Meu entendimento é aguçado. Minha retenção é forte. Minha recordação é precisa. Meu foco é inabalável. Minha concentração é intensa. Meus processos de pensamento são divinamente ordenados. Minhas decisões são guiadas pelo céu. Senhor, de acordo com o Salmo 91, 9, 10, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Eu faço de ti minha morada agora. Eu habito à sombra de tuas asas. Eu me escondo no lugar secreto do Altíssimo. Portanto, nenhum mal me acontece. Nenhum desastre me alcança. Nenhuma calamidade me sobrecarrega. Nenhuma tragédia me destrói. Nenhuma praga se aproxima da minha morada. Minha vida é preservada. Minha família é protegida. Meu lar é seguro. Eu quebro o poder da morte prematura e da destruição súbita. Toda flecha de morte disparada contra mim ou qualquer membro da minha família, retorna ao remetente agora. Toda sepultura cavada para mim ou meus entes queridos,
torne-se uma sepultura para meus inimigos. Todo caixão preparado para mim ou minha família, receba os corpos dos meus adversários. Eu não morrerei, mas viverei para declarar as obras do Senhor na terra dos viventes. Com longa vida Deus me satisfará e me mostrará a sua salvação. Eu vivo para ver os filhos dos meus filhos, até a terceira e quarta geração. Pai, destrói todo jugo de estagnação e limitação. Eu me recuso a permanecer no mesmo lugar. Eu rejeito movimento sem avanço. Eu renuncio à atividade sem progresso. Toda força que me mantém preso a um nível de vida, eu quebro seu poder agora pela unção do Espírito Santo. A unção que quebra o jugo me liberta para avançar. O poder que remove o fardo me impulsiona para alturas maiores. Eu avanço. Eu progrido. Eu sigo em frente. Chega de atraso. Chega de estagnação. Chega de limitação. Chega de restrição. Eu anulo toda maldição de rejeição e desfavor. O espírito que faz as pessoas não gostarem de mim sem motivo é banido agora. O poder que faz os ajudantes me evitarem quando mais preciso deles é destruído agora. A força que vira potenciais benfeitores contra mim é amarrada e expulsa agora. Sou aceito no amado. Sou cercado pelo favor divino como um escudo. Estou vestido com vestes de boa vontade. As pessoas se esforçam para me ajudar. Estranhos são divinamente motivados a me auxiliar. O favor me distingue na multidão. Senhor, quebra a maldição de retrocessos contínuos e perdas recorrentes. O poder que me faz perder o que ganhei é destruído agora. A força que me faz começar do zero repetidamente é banida agora. O espírito que me traz de volta à estaca zero após o progresso é amarrado e expulso agora. O que eu construo permanece. O que eu ganho permanece. O que eu conquisto perdura. Chega de um passo para frente, dois para trás. Chega de construir e perder. Chega de juntar e espalhar. Eu avanço consistentemente sem regressão. Eu oro contra toda maldição de má sorte e infortúnio. O espírito que faz coisas boas se tornarem ruins em minhas mãos é expulso agora. O poder que faz a doçura se tornar amargura em minha boca é amarrado agora. A força que transforma minhas bênçãos em fardos é destruída agora. A partir de hoje, eu ando em favor divino. Eu opero em fortuna celestial. Eu funciono com sorte sobrenatural. O que outros lutam para conseguir vem a mim com facilidade. O que outros batalham para alcançar me localiza sem estresse. A graça me distingue da multidão. Pai, de acordo com o Salmo 91, 13, pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Eu piso sobre todo espírito serpentino enviado para injetar veneno em minha vida. Eu esmago a cabeça de todo leão demoníaco que ruge contra a minha paz. Eu piso em todo espírito de escorpião que tenta picar a minha fé. Debaixo dos meus pés, eles são destruídos pelo teu poder. Eles são derrotados através do teu nome. Eles são expulsos para sempre. Eu ando em domínio. Eu funciono em autoridade. Eu opero com poder sobre todas as obras das trevas. Eu quebro a maldição da cegueira e surdez espiritual. Toda escama cobrindo meus olhos espirituais, cai agora pelo poder do Espírito Santo. Todo bloqueio em meus ouvidos espirituais, seja removido agora pelo dedo de Deus. Eu vejo claramente no reino espiritual. Eu ouço com precisão na frequência espiritual. Meus sentidos espirituais estão vivos e ativos. Não ignoro os ardis do inimigo. Não sou cego para as operações das trevas. Não sou surdo aos avisos do Espírito Santo. Eu ando em alerta espiritual e sensibilidade divina. Senhor, destrói todo jugo de fracasso acadêmico e embutamento mental. Todo espírito de confusão que ataca quando estudo ou faço exames, eu te prendo agora. Toda força que me faz esquecer o que aprendi quando preciso me lembrar, eu te repreendo pelo fogo. Eu declaro que tenho a mente de Cristo. Sou excelente em tudo o que faço. Sou cabeça e não cauda.
Estou por cima e não por baixo. Eu me sobressaio entre meus pares pela sabedoria de Deus. Minhas realizações acadêmicas quebram recordes. Minhas conquistas intelectuais estabelecem novos padrões. Eu anulo o poder de todo sonho mau que se manifesta em minha vida física. Sonhos de morte, sejam anulados. Sonhos de fracasso, sejam invalidados. Sonhos de perda, sejam terminados. Sonhos de rebaixamento, sejam abortados. Sonhos de acidentes, sejam cancelados. Nenhum sonho negativo se tornará minha realidade. Nenhuma visão noturna maligna se manifestará na minha experiência diurna. Meus sonhos são proféticos. Minhas estações noturnas são estações de revelação divina. Meu sono traz renovo sobrenatural e downloads celestiais. Eu sonho sonhos de sucesso, prosperidade, avanço e vitória. Pai, quebra a maldição do fracasso nos negócios e da estagnação na carreira. Todo poder que faz os negócios entrarem em colapso quando estão prestes a florescer, eu quebro sua influência sobre o meu empreendimento. Toda força que produz trabalho duro, improdutivo e labor sem lucro, sua missão sobre minha carreira está encerrada. Eu declaro crescimento sem precedentes. Eu declaro a expansão incomum. Eu declaro promoção sobrenatural. Meu negócio floresce como a palmeira. Minha carreira avança como o romper da aurora. Meu trabalho prospera além das projeções humanas. Eu oro contra o espírito de ciclos e padrões repetitivos. Toda maldição de quase lá é quebrada. Todo ciclo de quase vitória é terminado. Todo padrão de 2 passos para frente, 3 para trás, termina hoje. Eu avanço somente. Eu progrido somente. O que parou meus pais não me parará. O que impediu as gerações anteriores não me impedirá. Eu sou aquele que se liberta das limitações geracionais. Eu sou o quebrador de limites. Eu sou o esmagador de limites. Eu sou o terminador de padrões. Senhor, de acordo com o Salmo 91:14, porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei, pelo em retiro alto, porquanto conheceu o meu nome. Eu coloco meu amor sobre ti agora. Eu conheço teu nome como libertador, redentor, salvador, curador, provedor e protetor. Portanto, coloca-me em alto retiro, acima do alcance das maldições. Posiciona-me além do alcance dos olhos maus. Coloca-me onde meus inimigos não podem me localizar. Esconde-me onde os agentes das trevas não podem me encontrar. E leva-me a alturas onde as flechas demoníacas não podem me alcançar. Eu habito nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Eu quebro o poder de toda maldição fundamental que flui do meu lugar de origem. Toda maldição territorial associada ao meu local de nascimento, eu neutralizo seu efeito agora. Toda maldição comunitária ligada à minha ancestralidade, eu anulo sua influência agora. Toda maldição regional conectada à minha herança, eu cancelo seu impacto agora. Não sou limitado por de onde venho. Não sou restringido pelo meu passado. Não sou confinado pela minha história. Minha origem não determina meu destino. Minhas raízes ditam meus frutos. Meu passado não define meu futuro. Pai, destrói todo altar que fala contra o meu progresso. Todo altar satânico erguido contra mim, pegue fogo agora. Todo santuário ancestral projetando o mal contra mim, queima até as cinzas agora. Todo altar familiar proferindo maldições contra mim, seja silenciado agora. Todo altar de espíritos das águas monitorando minha vida, seja destruído agora. Todo altar de cemitério pronunciando morte sobre mim, seja demolido agora. Eu levanto um altar superior ao Senhor, e meu altar consome todo altar contrário. O fogo no meu altar nunca se apaga. O sacrifício no meu altar silencia todo o outro sacrifício. Eu anulo o efeito de toda maldição coletiva que afeta a minha comunidade, cidade ou nação. Toda maldição pronunciada sobre o meu território por antigos senhores da guerra, mestres coloniais ou principados espirituais, eu quebro seu poder agora pela autoridade no nome de Jesus. Estou isento de maldições territoriais.
Estou excluído de calamidades comunitárias. Estou livre de desastres nacionais. Quando há destruição ao redor, eu habito no lugar secreto do Altíssimo. Quando outros dizem que há abatimento, eu declaro que há exaltação. Senhor, quebra a síndrome do quase sucesso. O poder que me torna quase bem-sucedido, mas nunca totalmente bem-sucedido, é destruído agora. A força que me permite ver minha vitória, mas nunca alcançá-la, é banida para sempre. Eu não apenas persigo o sucesso, eu o alcanço. Eu não apenas me aproximo da vitória, eu a apreendo. Eu não apenas chego perto do meu milagre, eu o possuo plenamente. Chega de quase lá. Eu chego ao meu destino. Eu atinjo meu objetivo. Eu cumpro meu destino. Eu realizo meu propósito. Eu realizo meu sonho. Eu cumpro minha visão. Eu oro contra a maldição de decisões erradas e erros custosos. O espírito que me faz escolher o errado em vez do certo, selecionar o amargo em vez do doce, preferir a escuridão em vez da luz, é banido da minha mente. Eu recebo a mente de Cristo. Eu ando em sabedoria divina. Eu opero em discernimento celestial. Minhas escolhas se alinham com a vontade de Deus. Minhas decisões se sincronizam com o propósito divino. Minhas seleções se harmonizam com os planos eternos. Eu escolho certo. Eu decido bem. Eu seleciono sabiamente. Meus julgamentos são sólidos. Minhas avaliações são precisas. Minhas análises são corretas. Pai, de acordo com o Salmo 91:15, Ele me invocará, e eu lhe responderei, estarei com Ele na angústia, dela o retirarei, e o glorificarei. Eu estou te invocando agora. Responde-me rapidamente. Esteja comigo nesta angústia. Livra-me destes ataques. Honra-me diante dos meus inimigos. Que aqueles que disseram que eu não conseguiria vejam a glória de Deus sobre a minha vida. Que aqueles que se alegraram com a minha queda testemunhem a minha ascensão sobrenatural. Que aqueles que me descartaram contemplem meu retorno divino. Que aqueles que zombaram da minha fé observem meu testemunho milagroso. Eu quebro a maldição da doença e da morte prematura. Toda doença incurável em meu corpo, receba sua cura agora. Toda enfermidade teimosa em meu sistema, curve-se ao nome de Jesus agora. Todo problema de saúde recorrente, sua raiz é destruída agora. Sou curado do topo da minha cabeça à sola dos meus pés. Cada célula, cada tecido, cada órgão, cada sistema em meu corpo funciona perfeitamente como Deus projetou. Saúde divina é minha porção. Vitalidade sobrenatural é minha herança. Vida abundante é minha realidade. Com longa vida Deus me satisfaz e me mostra sua salvação. Sua vitória começou. O poder da oração que você acabou de fazer já está trabalhando no reino espiritual. O que você declarou está estabelecendo um escudo ao redor de sua vida que nenhuma maldição pode penetrar. Os anjos de Deus estão trabalhando em seu favor agora mesmo, desmantelando todo altar maligno erguido contra você. Lembre-se que quando você habita no lugar secreto do Altíssimo, como promete o Salmo 91, nenhuma arma forjada contra você prosperará. Eu vejo correntes se quebrando no reino espiritual. Eu vejo fortalezas desmoronando. Eu vejo missões demoníacas sendo canceladas. Os olhos maus que estavam monitorando seu progresso estão sendo cegados pela glória de Deus agora mesmo. Toda maldição enviada para limitar seu destino está sendo revertida de volta ao remetente. Sua estação de vitória sobrenatural chegou. Esta oração é como uma bomba atômica espiritual contra o reino das trevas. Compartilhe esta bênção imediatamente. Você pode ser a razão pela qual outra pessoa é liberta esta noite. Não guarde esta arma poderosa para si mesmo. O inimigo quer que você permaneça em silêncio, mas seu testemunho quebrará correntes para outros. Digite Amém se você acredita que sua vitória já começou. Clique em Gostei se você pode sentir a presença de Deus se movendo enquanto orava. Compartilhe esta oração com alguém que precisa de libertação de ataques espirituais.
Deus ainda não terminou com você. Seus melhores dias ainda estão por vir. Eu declaro que nenhuma arma do inimigo apontada para você atingirá seu alvo. Toda flecha é interceptada pelos anjos de Deus designados para sua proteção. Eu ordeno que todo ataque contra sua saúde seja neutralizado pelo poder de cura no sangue de Jesus. Seu corpo é o templo do Espírito Santo, e nenhuma doença tem permissão para habitar nele. Eu quebro o poder de toda maldição financeira que tenta criar falta em sua vida. As janelas do céu estão abertas sobre você, e provisão sobrenatural está fluindo para suas mãos agora mesmo. Eu oro para que toda porta que o inimigo fechou contra o seu progresso seja forçada a se abrir pelo poder do Espírito Santo. O Deus que abre portas que ninguém pode fechar está trabalhando em seu favor. Eu silencio toda voz do acusador que fala condenação sobre sua vida. Você é a justiça de Deus em Cristo Jesus. Nenhuma acusação contra você prevalecerá. Eu cancelo todo encontro com o desastre que o inimigo agendou para o seu futuro. Seus dias são marcados por encontros divinos com o destino, o favor e a vitória.